Presta atenção. Você vai ficar aqui e tomar conta da loja que eu já volto. Qualquer coisa só é ligar pro meu celular. Ô viúvo, faça sol ou faça chuva, eu me canto. E aí? A festa vai ser bonita com tudo da região. Comida, dança, matuta. Eu só queria saber o que tanto aquelas mulheres fazem lá dentro. Oi, vô. Oi. Pai, essa aqui é a minha namorada, Sandra. Bom dia, seu Miguel. Boa, minha filha. Eu já fui bonito, eu já fui bonito. Tudo bem, minha filha? Tudo. Eu tô indo mais tarde, a gente se encontra, tá? Tchau, seu Miguel. Tchau. Tchau, amor. Eu já fui. A sua namorada parece ser bem simples, né? É uma boa garota. Tô muito linda. Quero ver alguém me resistir. Você é muito da gostosa. Mateus, menino, que é isso? Vai crescer? Não acha que está na hora de cortar as asinhas desse vestinho, mamãe? Que é isso, pessoal? O bichinho. Você é muito da legal. E muito da tesudinha também. Mateus, seu moleque. Sai! Deixa ele, mãe. Afinal de contas, a Beth é praticamente da família, não é? E ela é a minha irmãzinha. Oh, querida, você está linda de noiva. Você acha? Claro. E você é a cigana mais bonita da nossa quadrilha. Oh, obrigada. Obrigada pelas joias, pelas pulseiras, pelo colar. De nada, precisando, é só pedir, tá? Ah, obrigada. Vamos, meninas, vamos terminar, porque eu ainda tenho que arrumar a casa. Bom dia, sogrona. Menino, E então, como é que tá a noivinha mais bonita do bairro? Oi? Então, tá bonito? opa, dá azar um noivo ver a noiva vestida antes do casamento. Mas isso é só uma brincadeira, dona Marta. Tá começando muito mal. Posso te pegar mais tarde? Precisa não, vou com a turma de casa mesmo. Poxa, Lucinha, dá pra ir todo mundo. A gente aperta no carro. Prefiro desfilar pelo bairro. Quero que todos vejam o vestido lindo que mamãe fez. Lucinha, meu amor, eu queria tanto levar vocês. Não tem problema, Carlos. Você nos traz na volta. Afinal, estaremos cansadas e com os pés inchados. Tá, beleza. Eita, sogra retada. Me dá uma carona? Dona Marta, vou com esta roupa mesmo. Em casa tiro. E você, Lúcia? Você pega o buquê à noite, não é? Claro. Bom, meninas, eu tô indo. Qualquer coisa é só ligar pra loja do meu pai. Eu vou estar lá o dia todo. Tchau, meninas. Tchau. Você é a ciganinha. Parem, meninos. Eita, que a festa vai ser animada hoje, hein, seu Miguel? É, dona BC. Pelo menos é o que tá prometendo, né? Ai, eu vou aguardar. Tudo bom, meninos? Vamos, meninos. Eu já fui bonito. Minha filha, você tem certeza que o Carlos gosta mesmo de você? Mas é claro, mamãe. Sei não. Ele não me parece um rapaz muito certinho, não. E por que a senhora está dizendo isso? Nada. Além do mais, na adivinhação da bananeira deu a inicial A. Você lembra? Lembro, mas a adivinhação de São João é apenas uma brincadeira, mamãe. Isso não tem nada a ver com gostar. Dona do meu coração. Aí, seu Miguel, como é que tá? Aí, Carlos, contente, né? Viu o passarinho verde, foi? Então, vou casar com a Lucinha, né? Uma noiva dessa, quem não poderia ficar? Olá. Vai lá. Tchau, seu Miguel. Tchau, minha filha. Essa garota é muito da oferecida. O que é isso, menino? Eu já fui Eu vi. Eu já fui bonito. Andrezinho, você ainda não terminou, meu filho. Pare pra comer alguma coisa. Desse jeito você não vai aguentar. Tô com fome, mãe. Tenho que terminar de estudar. Ainda tenho que ir pro palhação. O pessoal tá me esperando. Mas tome pelo menos esse suquinho de acerola. Ele tá bem geladinho, tá do jeito que você gosta. Dá um tempo. Não quero nada agora. Minutinho querendo se apaixonar, se a gente tão distante, vive nesse desejo, se tá junto a tanto beijo pra gente se sufocar. Para com essa tristeza, filho. O mundo não vai acabar só porque você não vai ser o noivo.
Ah, mas logo o padre, mamãe. Sim, padre, não é bom? Pelo menos é um personagem assim importante. Tá. Esse negócio de padre vai me dar azar. A senhora vai ver. Filho, olha pra mim. Mãe sabe das coisas. Você tá querendo é ficar com a Lucinha, não é? Esquece essa moça. Você sabe que ela tem namorado. E daí? O casamento acaba até na porta da igreja? Quanto mais, mãe, um casamento de quadrilha. Meu coração quer disparar, tá reclamando com razão, você não quer me consolar. Mas veja, Artemisa, a descarada já está saindo com ele outra vez. É muito cínica essa menina, não é, Papola? Mas não é, Hortência. É muito fogo dessa mulher. Só vive pensando em macho. Não é, Papola? Mesmo sabendo que ele namora com a Lucinha, ela insiste nessa safadeza, não é, Papola? Coitada da Lucinha. Não é, Papola? Alô? Sou eu. Carlos, seu tapado. Anta. O que é? Clientes agora? Não vai dar pra ir não. Sinto muito, bonequinha de feira. Vai dar não. Ah, liga pro meu pai, vai atrás dele, sei lá. Te vira. Tchau. Aquele não é o André? Ai, começou de novo. Toda vez que a gente sai, você vem com a história que a André tá atrás de você. Mas foi o André, tenho certeza, ele viu. E daí, problema dele. E eu esperando um lance pra poder lhe arrematar. E você era uma novilha desgarrada e eu Aprendeu, hein, filhinha? Primeiro ralo o milho. Não é mais prático o liquidificador, mamãe? Assim dá muito trabalho. Mas o sabor compensa, minha filha. E o liquidificador é para tirar o leite do coco. Agora mexa com carinho para não perder o ponto. Eu continuo achando bem mais vantajoso passar tudo no liquidificador. Que cheirinho gostoso, hein? Parabéns, filhinha. Você está se saindo uma cozinheira de primeira, igual a sua mãe, viu? Tô surpreso. Filha, o Andrezinho, ele tá lá fora, ele quer falar com você. Vai ver o que ele quer? Manda ele entrar, papai. Eu tô muito ocupada. Eu já mandei, filha. Mas aquele cara é muito encabulado, tão estranho. Está excitada, fica de pele rosada, igual uma manga rosa. Você pare de E comer. a gente aperta a massa, quanto mais o tempo passa, mais ela... Não comi nada ainda hoje. Só fiz trabalhar. Não dei nem uma beliscadinha. Pare com isso. Sabe, filho? O Andrezinho, eu estava observando. Ele tá muito estranho. Você não percebeu que ele é louco por você? Mas, e por que ele não tomou uma decisão? O Carlos não é de nada mesmo? Olho na janela. Oi, André. Sorriso claro, teu rosto todo banhado. Por que você não entrou? Eu não queria tomar seu tempo. Olha, é muito sério que eu tenho pra te falar. Mas entra. É melhor conversarmos lá dentro. Você não me parece muito bem. A gente conversa aqui mesmo. É particular. Não gostaria que seus pais soubessem. É tão sério assim? Você está me assustando. Bem, Lucinha, é que eu... Um tempo doce que adota nossa alegria quando chega a luz do dia. É que eu queria... Então fala logo. Eu quero o teu bem. Mostrar Queria te entregar essa rosa. só você está vendo na luz do meu olhar. De 2002 a 2003, a Viver a Cena e a TV Guararapes
produziram e exibiram 4 telefilmes. Venha fazer parte deste elenco. Participe das nossas oficinas. Informações 3428-0142. Viver a Cena. 20 anos de cursos para televisão e teatro. E então, gostou, meu amor? Cacá, você é demais. Maria, você ficava tão bonita, incandescente, que o sol lá no poente não parava de brilhar. A lua era testemunha do romance, e eu esperando um lance pra poder lhe arrematar. E você era uma novilha desgarrada, e eu um touro de raça doido pra casa lá. E você era uma novilha desgarrada, e eu um touro de raça doido pra casa lá. O menino não me atrapalha, eu tenho que sair cedo hoje. Hoje tem festa, tem quadrilha, vamos! Olha, Artemisia, ela não tem jeito. E esse menino é cheio de vontade. Pois não é, Hortência? Não é, Papola? Uma novilha desgarrada, e eu um touro de raça doido pra casa lá. Vou deixar a boiada sair desse quintal, vou atrás dessa novilha e trazer pro meu curral. Eu quero que você dê um tratamento de primeira na minha princesinha, tá certo? Com certeza, fique tranquilo. Tchau, princesinha. Tchau, Cacá. Você está tão bonita, minha filha. Obrigada, mamãe, mas o vestido aqui está lindo. Você que é linda, meu anjo. A propósito, quando ela queria com você? Nada, chegou aqui apavorado, dizendo que era urgente, que precisava conversar comigo. Aí, entregou-me uma rosa e saiu correndo na bicicleta. Você gostou? Claro, mamãe. Qual é a mulher que não gosta de receber uma rosa? Isso está me parecendo uma declaração de amor. Sozinho Vamos? na rua da amargura. Eita, fogueirão, filho. Pois é, Matheus. Todos os anos nós temos que acender uma fogueira. Tem sido sempre assim. Foi assim com meu pai, o pai dele, o pai do pai dele. E em breve, meu filho, você vai estar acendendo fogueira com seus filhos. Pai, o Sebastião tá namorando com a garota. Ela é um tesão, velho. E você dando em cima dela, não é, mocinho? Quando é que você vai parar de dar em cima de garotas mais velhas? Não tirou nem a catinga do mijo ainda, rapaz? Ah, pai, comigo é assim, ó. Deu moleza, tô papando. Ih, ó. Oi, gente. Pai, onde está a mamãe e a Lucinha? Boa noite, Samuel. Boa, meu filho. Tudo bem? Filho, elas estão lá dentro se trocando. Sabe como é que é mulher, né? É um problema. Você tá boa, cunhadinha? Ah, é, né? Minha guarda e peituda. Pai! Matheus, o que é isso, meu filho? Respeita a namorada do seu irmão, vá. Peça desculpas. Ah, pai, eu... Peça desculpas, rapaz. Tá bom, desculpa aí. Vamos. Se não se casaram, não sai hoje, irmão. Calma, filha. Deixa a fogueira queimar mais um pouco. Essa é a Sandra. Você já conhece? Até que enfim. Fomos apresentadas, não quer dizer, formalmente. Então assumiram de verdade, né? Quem estava se acertando, mas tá tudo bem, né? É, agora tá tudo resolvido. Vamos todos juntos? Vamos, viva São João! Viva! Olha, vocês podem ir na frente, que eu vou na casa da Beth pegar o buquê, tá? Tá, filha, preste atenção. Você não demore. As noivas sempre se atrasam. Mas casamento tem hora marcada. Rapaz, vocês estão levando essa brincadeira muito a sério. Até logo, papai, eu não vou atrasar. Cuidado. Tchau, Tchau. Tchau. Pulou do campo, nunca mais eu te cheirei. Nem mais eu sei qual a tua direção. Só sei dizer que a saudade é violenta.
demais a nossa situação. Todos no bairro já sabem. Eu já tô até ficando mal falada, acabando com a minha reputação. Gostaria de resolver isso antes de a Lucinha descobrir. Eu gosto muito dela. Betinha, deixa do teu drama. A gente não combinou? Depois da festa a gente resolve tudo. Essa é a milésima vez que você diz isso. Betinha, meu amor, confia em mim, benzinho. Eu te amo. Meu coração se espalhou pela avenida, puxado pelos cavalos, reforçado meu baião. E nessa noite de fogueira, no asfalto, olho cruzei, estilhaço reduzido à solidão. Vai saudade, vai matar o cão. Vai saudade, vai matar o cão. Lucinha, o que foi? Você sabia? Calma. Eu não queria magoá-la. E ela era minha melhor amiga. Não podia ter feito isso comigo. Logo comigo. Que traição. Eu não esperava isso da minha melhor amiga. Ela vivia lá em casa. Ela usava as minhas roupas, minhas calcinhas. Provavelmente para ir ao motel com aquele canalha. Mas de mim, ele não se aproveitou. Os homens são todos iguais. Você sabia e não me disse nada. Eu nunca te magoaria. Por isso eu não te contei. Por que você está dizendo isso? Eu gosto muito de você. Seria capaz de qualquer coisa para não vê-la sofrer. Quando eu fui na sua casa tarde, era para lhe dizer isso. Isso? Isso o quê? Eu fiquei em dúvidas se falava do caso da Beth com o Carlos ou se confessaria todo o meu amor por você. Boa noite, pessoal, todinho aí! Olha, eu quero agradecer a presença de vocês todos aqui nesse Arraial do Musgo e para dizer a vocês que vai ser uma festa da gota! Olha, nós vamos ter aqui um tal de chaveco, olha, e vamos ter também aquele, ó, Genival Lacerda! Eu este ano vou passar a noite inteira fazendo adivinhação, inventando brincadeira. Vou convidar as meninas lá da serra para vir pra minha terra, lá em volta da Esse é Evaristo, um amigo. Vem aqui pro Arraial. Tudo bem, Lázaro? Fica à vontade, hein? E a Lucinha não veio com vocês? Não, ela foi até a casa da Beth para pegar o buquê. E o Andrezinho? Verdade, Andrezinho. Também não chegou. Vai ver, os dois fugiram. Será? Para nós brincar são 3 festões, é Santo Antônio, São Pedro e São João. Para nós brincar são 3 festões. Cadê a Lucinha? Ela não está com você? Eu nem a vi, mas ela foi à sua casa para pegar o buquê. Ai, meu Deus. O que foi, menina? Nada não. Com licença. Então, como é? Acho que a gente foi longe demais. Como assim? A gente tem muita bandeira por aí. A Lucinha deve ter descoberto. Ah, já sei. Isso é coisa daquele André Luiz, mas eu arrebento com as fuças dele. Esse cara pensa que é pra se meter assim na vida da gente. Por favor, Lucinha. Mas eu não quero dançar. Você não pode fazer isso com a gente. A quadrilha não tem culpa dos problemas de cada um. Foi muito sacrifício para chegarmos até aqui. E pra animar toda essa festa, vamos chamar o véi chaveco. Epa, toma o microfone. Aê, caba! Atenção, pessoal, quem vai tocar no baile do pau no meio é Nino Sanfoneiro e a reina dos 8 baixos. Vamos embora. Meu velhinho, não bote pau no meu. Meu velhinho, não bote pau no meio. Tem o pau a cada cai, a gente perde o balanceio. Meu velhinho, não bote pau no meu. Meu velhinho.
Marta, se a senhora quiser, eu vou procurar a Lucinha. Não, Carlos, vamos esperar mais um pouco. Estávamos preocupados com vocês, gente. É, eu pensava que a noivinha tinha fugido com o padre, né? Filha, depois dessa, solta o maninho. Vamos. Tchau. O que houve, filha? Parece que chorou. O Carlos é um canalha, mamãe. É, filha, coração de mãe não se engana. Mas ele e a Beth me enganaram esse tempo todo. Isso passa, minha filha. Agora vamos nos divertir, que a Beth e o Carlos não merecem as suas lágrimas. Venha. E agora com vocês, a grande quadrilha joanina! Calma, minha fofura, calma. Tô bem. Eles estão vindo. Essa filha tá desgraçada, Zé. Fala baixo, Mas mulher. eu tô falando baixo. Chucuca, pituca, olha só a sonsinha, bem que eu falei pra vocês, tá vendo só? Homem! Vai ter que casar. Vai casar, sim. cabra safado. O meu filho só casa se ele quiser. Ele tem que casar sim. Senhor Eleonidas Eleotero Heleno da Silva aceita a senhorita Marioquinha Anzolilda Benevides Pereira de Alencar e Souza como sua legítima esposa. Aceito. Senhorita aceita esse homem como seu legítimo marido até que a morte os separe. Oi pessoal, nós estamos aqui na Fogueira das Paixões, mas em julho vamos estar de volta com a Turma do Bem. Participe, mande sua carta para a nossa turma. Turma do Bem! E concorra a uma linda bicicleta. Meu Santo Antônio, me arrume um matrimônio, um moreno que me queira muito bem. Para a TV Guararapes, Rua do Veiga, número 600, Santo Amaro. Turma do Bem! O que é que está acontecendo? Eu não quero conversa. Eu com você pro que der e vier, Cacá. Fica na tua, ciganinha. Eles me pagam, isso não vai ficar assim. Deixa pra lá, Lucinha. Miguel, tem uma coisa pra te falar. Novidade, o marido é sempre o último a saber. Meu filho, cuidado com o Carlos. Cuidado. O que foi que houve? Você sabe muito bem, não é? Ah, já sei. Foi aquele babaca do André, né? Andou fofocando de mim, aquele invejoso. Ele não é como você. Jamais faria isso. Vamos sair daqui agora. Sebastião, meu filho, vá atrás da sua irmã. Está acontecendo alguma coisa? Não me pergunte nada. Siga o Carlos e a Lúcia e veja o que está acontecendo. Sandrinha já volta. O que foi? Vou atrás da Lucinha e já volto. O que foi, dona Nada, Marta? fica aqui comigo. O que é que tá acontecendo, hein, Lucinha? Eu vi tudo. Vocês me enganaram esse tempo todo. Você viu, é? Viu o quê? Cínico. Vocês me enganaram esse tempo todo. Se alguém dissesse, eu não teria acreditado. Deixa de tolice, Lucinha. Você sabe que eu gosto mesmo é de você. A Beth não é nada, é só uma pistoleirazinha. Me larga. Eu tenho nojo de você. O que está acontecendo aqui, hein? Fica na tua, pirralho. Largue minha irmã, seu canalha. Não se meta, Bastião. Eu sei como resolver os meus problemas. Olha aqui, pirralho, não viu ela não? Fica na tua, cai fora. Largue, ela já disse. Bastião! Canalha! Largue ela, seu imbecil! Cacá! Meu cacazinho! Vocês se merecem! Minha deusa, sou todinho seu. O teu amor é todinho meu. É meu, esse teu amor é todinho meu.
Eu estou com você pro que der e vier, Cacá. Todinho seu, o teu amor é todinho meu, é meu, é meu, é meu. Esse teu amor me dizer algo, mas não dá pra dizer nada. Teus olhinhos fechados, tua boquinha gelada, teus lábios tremulando e você toda piada querendo me dizer algo. Cacá, por favor. Lucinha, você me perdoa? Perdoa. Oh, minha linda, essa vai pra você. É dela do acordeão, meu filho, mandando lembrança pra todo o povo do meu Brasil. Olha, atenção, pessoal! Eu vou trazer pra aqui o maior cantor do Nordeste! É esse, Genival Lacerda! Ô, Neném, diga a seu Luiz da Mesa, dona. Vamos do It, que esse ano eu vou cantar o Pensador em 2%. Eu nunca vi o zumbi de morro acima, nem construir prédio de cima pra baixo. Um violeiro fazer verso sem ter rima, a bananeira da banana sem ter caixa. O coração batendo no peito direito, repara. O político que não gosta de abraço, o endereço de um disco voador. Quero ver um lutador lutar boxe sem ter braço. Sou velho pensador, sei que ninguém me reprova. Eu quero ver um coroa, não gosta de mulher nova. Sou velho pensador, sei que ninguém me reprova. Eu quero ver um coroa, não gosta de mulher nova. Eu quero ver pedra derreter na chuva e o frio resistir contra o calor. Eu quero ver braços sem mãos. Que presenteia um novo mundo pra aquele que não nasceu. És a lua nova que me prateia, como um rebento da flor que sobreviveu. Tudo resume em você que é tão singela, com tantas fases de mulher que lhe escreveu. Foi o profeta maior de todos os tempos quem lhe deu o sentimento